Deus está aqui. Deus está aí. Bem-vinda, bem-vindo, onde você estiver, neste grande Brasil, fora do Brasil, na grande cidade, no pequeno município, não importa. O que importa é estarmos juntos para estudarmos a palavra, para vivermos essa experiência gloriosa que estamos vivendo juntos, estudando cada personagem do capítulo 11 de Hebreus, o capítulo da fé. Os heróis, as heroínas da fé, têm sido verdadeiramente algo glorioso. E também maravilhoso tem sido receber as cartas. Olha só, mais uma carta que chegou aqui. Vamos abri-la, vamos. Eu gosto de abrir aqui, ao vivo, assim, sem nenhum tipo de edição. E vamos ler mais esta carta que chegou. De onde será, Edson Bruno? O Heraldo Alessio, de Joinville, Santa Catarina. Alô, Heraldo. Muito obrigado por ter tirado esse tempinho e fazer esta carta aqui para a gente. Vamos ver o que ele estará nos dizendo aqui. Prezado pastor Edson Bruno, tenho sido seu assíduo ouvinte de seus programas. Tenho assistido o H11 todos os dias. Também contribuo com uma obra na África, com o pouco para aquelas crianças terem o pão diário e os professores e o salário deles. Sei que é muito pouco para atender toda a frente missionária, mas não tenho faltado com a minha oferta. Sou grato pelas histórias e testemunhos do H11. Sei que muitos como eu têm sido ajudados diariamente. Criatividade não lhe falta, tanto na voz como nas escolhas das imagens. Gratidão por seu trabalho. Deus com certeza é o mentor de tudo isto. É verdade. Minha oração diária é que prossiga fazendo esse trabalho. E o querido Heraldo diz: obrigado pela alegria de fazer tudo isso para a glória do Senhor. Deus te abençoe ricamente. Assina a carta, o Heraldo Alessio, de Joinville, Santa Catarina. Ah, que bênção! Que bênção receber a sua carta, Heraldo. Que bênção! Estamos juntos cumprindo a tarefa. Isso é um privilégio, né? Podermos cumprir a tarefa juntos. Obrigado, Heraldo, por sua alegria em dizer sim, em fazer parte dessa história, em fazermos a missão lá no meio da África, lá em Mutare, Zimbábue. Que bênção! E não é pouco, não, quando você diz aqui, é pouco minha oferta. Não, é uma semente que brota e produz frutos abundantes naquela terra tão fértil que é Mutare, Zimbábue. Acredite, eu sempre digo, não existe pequena oferta. Existe a oferta. Existe a oferta, que é uma semente. Obrigado, Heraldo. Obrigado, Senhor, por mais esta carta. Obrigado pela vida do Heraldo. Obrigado por todos aqueles que tem escrito ou não, mas aqueles que estão acompanhando, aqueles que com o coração do Heraldo também dizem sim, e é uma alegria participarem desse trabalho, Senhor, que fazemos lá em Mutare, Zimbábue, sustentando os professores, sustentando aqueles que estão lá ensinando as crianças, enviando os pães para o Zimbábue. Ajuda, Senhor, tanta coisa que já pudemos fazer lá. Obrigado, meu Pai, por todos aqueles que estão orando comigo nesse momento com o coração agradecido. É tão bom, Senhor, termos um coração agradecido, e aqui estamos hoje te agradecendo, te louvando por esta oportunidade em nome de Jesus. Amém, Senhor. Amém. Graças a Deus. Maravilhosa cartinha, né? Você ainda pode mandar a sua carta
Eu estou enviando os livros, né? Eu espero ter aqui um bom número de cartinhas. Já mandamos a primeira leva de livros. Já foram, já seguiram, já receberam, né? Às vezes demora um pouquinho, mas chega lá. O endereço é esse aqui, que eu coloquei. É fácil, é Edson Bruno Zilce, Caixa Postal 22, Agrolândia, Santa Catarina, CEP 88420000, ok? Falei também porque tem aqueles que ouvem somente o áudio, né, através das rádios, e aí não podem ler aqui o que a gente coloca no vídeo, mas não tem problema, eu falo com alegria. Se você quiser escrever, vai receber de graça o livro Som Hipernicômen. Eu disse para vocês, tem um momento que não vai dar mais para mandá-la. Aí o aviso aqui acabou, tá certo? Por enquanto, temos aqui, né, uma bênção para enviar o livro para vocês. Estamos fazendo o quê? Nós estamos estudando Davi. E tem muita coisa para a gente estudar nesse personagem Davi. Tem muita coisa. Eu tive o cuidado de escrever muito, de anotar muita coisa para nós. Gente, e é gostoso estudarmos. E esse personagem, hein? Nós estamos no chamado de Davi. O treinamento do próprio Deus. Isso mesmo. Deus treinando Davi. Deus preparando Davi, aquele Davizinho que foi levado, né, quase foi esquecido lá cuidando das ovelhas, mas aí o pai dele, né, lembrou, opa, tem mais um filho, eu estava esquecendo, é o meu Davi, é o meu filho mais novo, está lá cuidando das ovelhas e, bom, vamos chamá-lo lá. Exatamente era ele. Ele era o escolhido de Deus para ser o futuro rei de Israel. E agora o preparo. Bom, nós estamos estudando o preparo, o quarto nível de treinamento. Os outros níveis estão aqui nos H11s que passou. Você precisa assistir. Aliás, tem muita gente que chegou agora aqui no canal e eu percebi não tem assistido, porque às vezes fazem uma pergunta que mostra que não assistiram. Eu vi uma perguntinha no comentário no YouTube dizendo assim, ah, que pena, uma coisa assim, Josué não está na listagem de heróis da fé. Gente, nós estudamos tanto Josué, foi uma série maravilhosa gravada no estúdio H11, com uma ilustração tão preciosa. Sim, Josué, o seu feito está aqui. E se o feito de Josué está aqui, né? Então, não precisava mencionar Josué, mas o feito, o que ele realizou, está aqui em Hebreus 11. Então, sim, Josué está. E nós estudamos de uma forma muito detalhada, Josué. Pesquise aqui para você acompanhar. Voltamos aqui, então. O quarto nível de treinamento de Davi. A realidade. É isso. Realidade. Por quê? Até agora você pode estar sentindo que, apesar da solidão, obscuridade, monotonia, Davi estava apenas sentado no alto de algum monte, numa espécie de névoa mística, compondo uma grande peça musical. Ou então descansando nos pastos da Judéia e divertindo-se muito enquanto cuidava das ovelhas. Não é verdade, não. Não, não, não. Se avançarmos para 1 Samuel, capítulo 17. Eis nesse trecho ao lado de Saul, quando um gigante surge à distância, caminhando com dificuldade em sua direção. Isso mesmo. Aqui eis Davi, nesse trecho, ao lado de Saul. É isso. 1 Samuel 17. Ali nós vamos ver um Davi sendo preparado. Você deve se lembrar de Saul, eu falei aqui, aquele sujeito grande, alto. Agora, o vemos trêmulo de medo, né? Saul está tremendo, aquele bonitão. Lembra que eu falei aqui? Saul
foi escolhido rei de Israel porque era o homem mais bonito em todo Israel. Não tinha um homem mais bonito que ele. Porém, agora os joelhos de Saul estavam batendo um no outro, estavam tremendo. Por quê, hein? Porque tinha um Golias por ali. Tinha um Golias. E aqui, neste ponto da história, o pequeno Davi está dizendo: a gente vai acabar com esse gigante. É isso. Vamos acabar com este gigante. E Saul pergunta: peraí, mas quem é você? Eu sou Davi. E Saul continua: mas de onde você vem? Ah, eu cuido das ovelhas do meu pai, responde Davi. Saul então diz assim: você não pode lutar contra este filisteu? Ele é um gigante e você é apenas uma criança. E Davi responde sem hesitar. Isso está em 1 Samuel 17, versos 34 e 35. Ó, teu servo apacentava as ovelhas de seu pai, quando veio um leão, um urso, e tomou um cordeiro de rebanho, do rebanho, eu saí após ele e o feri, e livrei o cordeiro da sua boca, levantando-se ele contra mim, agarrei-o pela barba e o feri e o matei. Olha só. Podemos fazer uma pergunta. Onde Davi conseguiu tanta coragem, hein? Ele aprendera sozinho diante de Deus. Deus encheu Davi de coragem. Que tipo de homem é esse Davi? Eu respondo: um homem realista, alguém que permaneceu responsável. Mesmo quando ninguém estava olhando, lá estava Davi responsável. Lá estava Davi enfrentando uma realidade daquele momento. Lá estava Davi, ó, matando o leão, matando o urso, enfim. É isso. É isso aí. Esse Golias, disse aí Davi para Saul, eu não estou preocupado com ele. Você sabe o que aconteceu depois disso, não sabe? Depois que Davi falou estas palavras. Mas a gente vai estudar isso aí. Nós vamos estudar isso com calma depois. Então não se preocupe aí. A gente vai chegar lá. Golias não era tão espantoso assim. Mas por quê? Porque Davi estivera matando leões, Davi estivera matando ursos, quando não tinha ninguém olhando, quando ninguém estava por perto, ninguém nem sabia de nada, mas Davi tinha feito isso, ele tinha enfrentado a realidade muito antes de deparar-se com aquele Golias. Então, de alguma forma, a gente pode formar a ideia de que ficar a sós com Deus é irreal, que não faz parte do mundo material. Mas ficar a sós com Deus não significa sentar-se num canto e ficar pensando no infinito, nem isolar-se para descobrir como ser mais responsável e diligente em todas as áreas da vida. É isolar-se ou ficar a sós com Deus. Ficar a sós com Deus significa lutar. Significa ser fiel, significa amar a Ele sobre todas as coisas. Era isso que Davi estava fazendo, amando a Deus acima de todas as coisas. É isso, gente. Davi teve que matar o leão, Davi teve que acabar com o urso, Davi teve que salvar a ovelhinha que estava sendo levada pelo urso, pelo leão. Eu vou dizer uma coisa para você. Todos nós temos gigantes na nossa vida e a gente precisa trabalhar, não é verdade? Temos que trabalhar, não adianta. A gente precisa trabalhar, é isso. As coisas não surgem assim do nada. Temos que trabalhar, isso aqui é realidade. Tem pessoas que acham que não precisam mais trabalhar ou que param de trabalhar, que param de enfrentar as batalhas, desanimam. Não pode. Tem que trabalhar. Para ver acontecer a simplicidade desse estúdio aqui, eu tive que colocar a mão, eu tive que trabalhar, eu tive que pintar, eu tive que lutar, que batalhar.
Outro dia deu um problema nesse microfone aqui, que eu gosto muito dele. E não tinha ninguém para consertar. Ninguém sabia, todo mundo disse que não dava. Mas eu, com todo cuidado, eu consertei esse microfone. Ele voltou a funcionar. Tem coisinhas que a gente precisa parar, fazer. Isso faz parte da realidade da vida. Davi estava sendo preparado, treinado com a realidade. Hoje a gente tem o estúdio do H11 aqui para produções. Eu tive que colocar a mão. Às vezes a minha mãe até, não é, dava uma ralhadinha comigo, hein, porque a calça estava muito suja, a calça estava muito pintada, não é? Cuidado, pode chegar alguém aí. É, minha mãe lembrando, minha mãe, né? Cuidado, pode chegar alguém aí para visitar. E aí você está assim com essa calça, um pouco rasgadinha ali e tal. É o cuidado de mãe. Mas é assim, nós temos que colocar a mão. Estou ansioso agora, né? Estou recuperando ainda, não posso fazer praticamente nada. Mas estou esperando, preciso lixar ali algo para pintar novamente que não ficou bom. Eu preciso fazer isso. Eu quero para a próxima série aquele cenário. E eu tenho que lixar lá para pintar. Então, a realidade. A realidade. É, um problema no carro que a gente precisa ir resolver. Tem que fazer. Não dá para desanimar. A maioria das pessoas que entra para o desânimo da sua jornada, é por isso eles não tem ânimo para trabalhar, para fazer algo. Não conseguem limpar ali, não conseguem pintar lá, não conseguem ajeitar isso aqui. E vão deixando, e as coisas vão se deteriorando, e tudo vai se quebrando, se acabando. Ei, a realidade da vida é essa. Nós temos que meter a mão, trabalhar, ajudar, consertar, pintar, fazer, trocar o pneu. Ninguém vai trocar. Temos que fazer aquilo, isso, outro. Então, é a realidade da vida que nos ensina. A realidade estava ensinando Davi quem ele seria, hein? E nós vamos estudar ainda este momento de Davi e o seu Golias. Mas hoje eu fico por aqui. Obrigado, Senhor, por este momento especial. Obrigado por todos aqueles que estão junto comigo. Obrigado, Pai. É isso, receba a gratidão em nome de Jesus. Amém. Estou me encerrando, até amanhã.